E esse é um grande problema. E aí que a gente, quando monta o nosso cronograma de estudos, a gente precisa muitas vezes entender que a leitura do material de estudos não começa da página 1 até a página 200. A gente precisa ver quais aqueles assuntos que costumam ser mais cobrados nos concursos públicos e aqueles que costumam ser menos cobrados, a gente começa do mais para o menos. Não na ordem dos livros, mas na ordem do que o concurso público ele vem a ser cobrado. E aí então que vem essa questão: como é que eu vou saber aquilo que vai ser cobrado no concurso público? Você precisa saber, isso é importante. Eu brinco muito com o pessoal e é verdade, você não precisa saber tudo no edital, você precisa saber o que vai cair na prova. É esse que é o ponto. Então como é que eu faço isso? Hoje nós temos também, muitos cursinhos entregam um mapa daquilo que costuma ser mais cobrado. E claro, pode ser que na sua vez aquele mapa não funcione. A lei de Murphy, né? Exatamente. Mas isso também é exceção, porque a regra é funcionar. E você tem que estudar tudo, mas é que você tem que se dedicar a começar daquilo que é mais cobrado para aquilo que é menos cobrado. Não vai começar da página 1 e ir para a página 200 ali direto. Então você tem que se esforçar mais naquilo que é cobrado. Então alguns cursinhos oferecem, ah, mas não tem acesso a esse conteúdo. Perfeito. Vamos aqui, vou abrir um parênteses, vamos voltar à ideia de estudo ativo. Lembra que eu falei aqui de resolução de questões? Resolução de questões talvez seja o primeiro sinal de estudo. Tá passando um cheirinho aí, um perfume aí, Anderson? É, passei aqui. É gostoso, ó. Peguei aqui, ó. Pra vocês verem aqui, ó. Uma delícia. Dá pro pessoal cheirar lá. É, ó. Cheirinho muito bom, cara. Foi isso que eu pensei, ele mostrou. Aí, ó. Aí, eu acho bom. Pessoal, cheirinho de floral, cara. Uma delícia. Eu aí, gosto. Galera, pra vocês sentirem o cheirinho aí, ó. Aí, ó. Olha. Muito bom. Mas vai falando lá, aí. Vai lá, falando. Gostei, gostei. É bom que a gente tem esse intervalo aqui, o pessoal normal. Vamos lá. E aí, então, eu teve um momento que eu falei aqui da resolução de questões. A resolução de questões, ela talvez seja o primeiro resquício de estudo ativo que aquele que está se formando para o concurso, ele percebe que ele tem que ter. E isso, eu confesso que ainda assim, isso é intuitivo, mas isso já ajuda muito. A pessoa começa a perceber que ela está ficando melhor na medida em que ela faz questões. E aí, então, como é que deve ser feita as questões? Você vai falar assim, pô, eu abro ali, eu leio o conteúdo que eu estudei, abro aquelas questões e vou resolvendo, e quase sempre eu acerto a maioria delas, porque eu acabei de ler o conteúdo, mas no dia da prova não é assim. Aí você fica todo empolgado. Puta, tô foda, mano. Nossa, acertei as 20 questões, mano. Acabei de estudar um negócio, né? Vixe. Mas o que o Michel falou é legal, até vou até te interromper. Rápido. Pode interromper. Você falou da questão da fofoca. Eu acho que as questões, ela ativa o mesmo lugar no cérebro que a fofoca. Porque é emoção. Você fica irritado, você fica puto e às vezes você fica feliz. Aí dá aquela. Sabe aquele sistema de seu cérebro entende? Cara, isso foi positivo. Então, pô, exatamente. Legal, vamos dar um. Exatamente. Tem questão que você errou que você lembra até hoje, não tem? Não, exatamente. Você lembra mais do que você errou do que as que você acertou. É impressionante. Por quê? Porque o cérebro precisa de um estímulo para guardar. É exatamente, eu comecei falando isso, a gente vai chegar nisso, né? Você foi certeiro na sua colocação. E é exatamente isso. Então, a resolução de questões, ela tem um propósito no primeiro momento, da pessoa perceber que ela precisa fazer questões. Ela tem que sair de estudo passivo para ativo. Mas ainda não é o suficiente. Por quê? Porque as pessoas, no primeiro momento, elas não percebem o real papel da resolução de questões. E esse papel é depender do momento que você está fazendo a resolução de questões. A cada momento, você está estimulando algumas coisas diferentes. Por meio da resolução de questões, você conhece o perfil daquela banca. Por meio da resolução de questões, você consegue rever aquilo que você acabou de estudar. Por meio da resolução de questões, você consegue entender aquilo que talvez seja mais relevante naquela matéria, naquele assunto. Então perceba que por meio da resolução de questões, você consegue treinar algumas coisas, e que se você fizer as questões em qualquer momento, você vai estar ativando esse cenário em momentos diferentes, assim, em situações diferentes. Então é por isso que a gente precisa entender em qual propósito nós estamos naquele momento nos nossos estudos, para nós encaixarmos a resolução de questões naquele momento para uma finalidade diversa de outra, que aquela mesma questão, se estivesse sendo resolvida em outro momento, ela teria outro papel. Você resolver questões após ter lido um conteúdo, ele tem um papel de revisão. Você resolver a questão antes de ler o conteúdo, ele tem um papel de ativar um alerta na tua cabeça
daquilo que é mais importante naquele conteúdo que você ainda vai ler. Você vai falar, pô, mas eu vou fazer questões antes de começar a ler o conteúdo. Eu demorei para perceber que isso funcionava. Eu já fiz isso várias vezes, cara. Exatamente. O Rogério fazia isso. O Rogério fazia isso. E foi exatamente isso que você falou, cara. Eu tinha muita dificuldade para guardar aquilo que eu tava lendo ou que eu tava estudando. E eu fui perceber isso assim, cara, deixa eu tentar resolver alguns exercícios. Tipo, pegar uma matéria aleatória ali, aí eu fazia lá algumas questões, errava um monte e tudo. Sim. Mas aí, cara, quando eu ia ler o conteúdo de novo, a coisa pulava assim da... Você matou a questão, Rogério. É exatamente isso. Naturalmente, a gente tenta ler um conteúdo. Assim que a gente lê o conteúdo, a gente já faz as questões. Até mesmo, às vezes, a gente lê uns livros que é assim, acabou o capítulo, tem umas questões ali. E a gente entende que talvez seja esse o caminho das pedras. O caminho das pedras é você usar a resolução de questões em cada momento para coisas diferentes. E as pessoas, por exemplo, sozinhas, muitas vezes, elas não percebem que há momentos que você precisa fazer a resolução de questões antes de ler o conteúdo da disciplina. Você vai falar, pô, mas eu vou errar as questões. Meu amigo, não é o momento aqui agora para você acertar. O momento é para você entender o conteúdo. Se você ler a questão num primeiro momento, mesmo que você não entenda bem e você talvez não tenha condições de acertar ela, você fica ali tentando trabalhar o que que a banca está querendo, tentando entender, excluindo aquilo que você acha que é errado e muitas vezes até o certo está excluindo porque você tem um desconhecimento da matéria. Mas aí você resolveu aquilo, acertou ou errou, mas não era o momento ainda, talvez, de você ir bem naquela questão. Aí você vai resolver, você vai ler aquela disciplina daquelas questões. Cara, o teu cérebro tá ativado de um jeito ligado às questões emocionais que você fala, poxa, é por isso aqui que então aquela questão falava isso e isso aqui o outro. Aí, então você fala assim, cara, esse assunto aqui deve ser importante. Porque de 10 questões que eu resolvi, 4 falava disso aqui. É. Né? Então a resolução de questões anterior tem um papel fundamental de você, no momento da sua leitura, você ativar ali aquilo que naquele conteúdo é mais importante, aquilo que costuma ser menos cobrado. Já a resolução de questões após a leitura tem um papel de revisão. E a revisão, ela tem que acontecer quando? Por resolução de questões, não estou falando revisão em geral. Resolução de questões, ela tem que acontecer quando? Logo após a leitura? Olha, eu não indico isso para ninguém, porque comigo não funcionou. E a maioria das pessoas que eu percebi ao longo do tempo também não funcionava. Então, quer dizer, no primeiro momento não era só como funcionou comigo. Por quê? A evolução era muito pequena. Porque o índice de acerto era muito grande. Não se engane, pessoal. Eu sei que você vai falar, poxa, mas eu leio o conteúdo e eu erro as questões. Talvez você precise compreender melhor o material, talvez você tenha que ler com mais atenção. Mas, em regra, as pessoas, assim que elas leem, elas acertam as questões. E aí as pessoas acham que elas estão num patamar de estudos, porque ela vai resolvendo questões sempre depois que ela lê, que elas estão num patamar de estudos, que estão quase lá. Aí chega o dia da prova. Aí chega o dia da prova, ela sai da sala deprimida, não quer conversar com ninguém pra não ouvir, porque ela já sabe que aconteceu uma coisa de errado com ela. E ela fica pé da vida porque ela fala, pô, eu já resolvi questão disso, eu lembro e no dia eu esqueci. Por quê? Porque você precisa entender que o cérebro, ele precisa ser estimulado nos pontos certos para que esse estudo ativo ele funcione e o seu cérebro trabalhe com a recordação. Ler questões logo após a leitura do assunto vai te dar a falsa impressão de que você está indo bem naquilo que está fresco na sua memória. O seu cérebro não está precisando guardar naquele momento muitas informações porque você acabou de ler.